Boa noite. Esta quinta-feira vai ser uma quinta-feira diferente. Aliás, costuma ser à quarta, desta vez à quinta-feira. 30 minutos com os nossos convidados, fazem o favor de estar connosco. Desta vez, 30 minutos com Marco Claudino, o líder da variação na Câmara Municipal de Torres Vedras do PSD, o candidato, o ex-candidato à Câmara Municipal, à presidência da Câmara pelo PSD, que regressou. Fizemos uma primeira abordagem, temos hoje uma segunda abordagem. Estamos na Feira de São Pedro, em direto da Feira de São Pedro, deste certame, que é um certame tradicional, com 700 e qualquer coisa antes pelo meio, e as contas, como alguém dizia, façam os outros, que eu não faço, para não falhar, mas 700 e qualquer coisa antes deste certame secular. Então, 30 minutos, hoje, só com Marco Claudino, as opiniões de Marco Claudino e do PSD em Torres Vedras. Parem de tudo mais. Marco, obrigado por estar connosco, obrigado por estar aqui na feira e muito boa noite. Muito boa noite, é sempre um prazer falar com o Carlos e também através do Carlos e da RTV ON e da Revista Festa chegar a todos os telespectadores, que verdadeiramente são telespectadores, porque vêm nas suas televisões, sejam elas através do Facebook, do telemóvel, dos iPads, dos computadores, da própria televisão e, portanto... Novas tecnologias. São novas tecnologias, temos de nos ajustar, adaptar aos tempos modernos e a comunicação, sobretudo, também tem um papel fundamental naquilo que é a ajuda da distribuição e da nossa comunicação e das nossas ideias, portanto, tem aqui um trabalho e uma função que é verdadeiramente importante. E, portanto, também agradeço a presença e, sobretudo, aqui na Feira de São Pedro, que é sempre algo que é, para todos os torrienses, algo sensível e algo também que nos traz sempre boas memórias de mais criança, de sempre quando aqui viemos e aos carrosséis, e aos divertimentos, e às exposições. E, portanto, é algo que sempre qualquer torriense gosta, não é? Portanto, Marco, nós é que agradecemos. E mesmo com este barulho, com esta azáfame, com esta algazarra, isto é feira. Faz parte. Marco, estamos na Feira de São Pedro. O PSD, em Torres Vedras, e o Marco Claudino, muito em especial, tem uma opinião sobre a feira. Sim. Está a gostar da nossa feira? Gosta da nossa feira? O que é que acha da nossa feira? Olha, há bocado estávamos a falar exatamente do ajustamento, da modernização, da atualização, das mudanças que têm que existir, e aquilo que eu penso, infelizmente, que muitas pessoas sentem, e é que eu acho que é a frase mais ouvida, é como é que está a feira? Bem, está igual ao ano anterior e aos anos anteriores. E nós defendemos sempre, e dissemos-lo em campanha, que a Feira de São Pedro é algo que é positivo, que é algo que nos liga muito, de forma muito direta e muito estreita aos torrienses e a um reencontro muitas vezes de torrienses, mas que falha aqui, a meu ver, ao nível da identificação. É uma feira demasiado generalista. Quando nós apresentamos como uma feira agroindustrial, infelizmente não é isso que hoje acontece. Nós hoje vemos os expositores e sem até qualquer desconsideração naturalmente para quem aqui se encontra, mas há uma diferente tipologia dos expositores face aos anos anteriores. Nós já não vemos cá muitas empresas, algumas ainda resistentes, do nosso tecido empresarial mais tradicional, aquele que de facto diz algo às pessoas. Nós vemos hoje muitas expositores de venda direta e, portanto, está dentro como poderia estar fora. Vemos muitas, olha, agências imobiliárias, ginásios, vemos tudo, sobretudo, de venda e não de exposição daquilo que Torres Vedras tem, diferente de todos os outros, concelhos ou de outras regiões. E como é que conseguiria ir pescar esse tipo de expositores? Para, eu acho que em princípio isto tudo é por inscrição. Não, eu acho que o resultado... Convite? Eu acho que isto é o resultado. Repare, naturalmente as empresas que têm uma componente social importante e que, portanto, muitas delas resistiram ao longo dos anos, ainda que fosse caro cá estar, porque também implica despesa de trabalhadores, que cá têm que estar durante os 10 dias, além, naturalmente, daquilo que têm de pagar à Promotores, deixaram de sentir que era algo rentável. Rentável no sentido não financeiro direto, mas no sentido também de exposição e dinâmica para aquele que é um potencial público exterior. Hoje o município de Torres Vedras, que é central no Oeste, que é central em vários concelhos, não consegue esta feira atrair, infelizmente,
pessoas de fora, como obtém, por exemplo, a Ovibeja, como a Feira de Santarém, como a Feira da Golgã, como a Feira também em Viseu, que elas são específicas. E nós que estamos numa zona regional tão marcada com a questão da agricultura, com a questão do vinho, e fomos, Capital Europeia do Vinho, foi uma proposta até da nossa campanha para nos candidatarmos. Mas foi bem abraçada pelo atual executivo. Pergunto, e agora é até um desafio que faço ao Carlos, se está aqui tanta gente a passar nesta feira, quem é que ouviu falar da cidade ou Capital Europeia do Vinho e o que é que viu de facto visível para o plenário sobre essa Capital Europeia do Vinho? E se calhar com esse questionário que fará, ou não, com os resultados que vai obter, se calhar terá uma ideia mais concreta daquilo que foi ou deixou de ser um grande potencial que tínhamos de facto ao ganhar essa candidatura e talvez não tenha sido tão bem aproveitada quanto deveria ser. Faço-lhe esse desafio para fazer esse questionário, para ver se quantas pessoas é que sabem e sobretudo se ouviram falar e em que é que ouviram falar e em que é que mudou. Mas aquilo que eu dizia é que esta feira, por exemplo, ao contrário de outras, falta algo que eu acho que é absolutamente crucial para que a feira tenha impacto também exterior. Falta zona de concertos com artistas reputados a nível nacional. Torres Vedras tem uma dimensão, como disse, central no Oeste e de capacidade de atração de pessoas pela sua centralidade, pela sua dimensão. Era importante que isso acontecesse, não acontece. E mesmo a questão agrícola, hoje está muito confinada aos tratores. De dinheiro? Uma questão de dinheiro, eu acho que esta feira é a galinha dos ovos de ouro da Promotorres. Eu creio que é mesmo a galinha dos ovos de ouro da Promotorres e, portanto, ela tem um lucro bestial, e o que é perfeitamente normal, o custo é mínimo face àquilo que é a receita obtida pela Promotorres com o desenvolvimento desta feira municipal. Desta feira. E nós temos que ver sempre a questão, não apenas com a mercearia, receita, despesa direta, mas com aquilo que é a imagem que Torres Vedras pode transportar para a promoção turística, para a promoção agrícola e também para aquilo que possa ser para as nossas empresas. Porque se as nossas empresas conseguirem vender mais, exportar mais, ter mais capacidade, podem também elas empregar mais gente com melhores salários e também criando mais impostos para Torres Vedras. Portanto, é esta falha de investimento a sério. Ainda que eu creio que as coisas, talvez pela nossa campanha, e já copiaram tantas ideias, tem alguma melhoria, falha aqui de facto na Feira de São Pedro, que eu creio que tinha aqui uma capacidade de atratabilidade e de dimensão mediática muito maior do que a que tem hoje. Pois é uma feira que eu acho que está muito, como outras situações da Câmara Municipal, como o Carnaval e como outras, tem um problema muito grande. E esta Câmara tem este problema em várias situações, até podemos falar delas entretanto, que acha normal que a Feira de São Pedro, e claro, no ano das eleições até veio cá o Primeiro-Ministro António Costa, o que eu valorizo, que eu acho que até é algo é relevante. Prestigia a feira, não é verdade? Não, e prestigia-me também a mim, porque eu não tenho dúvidas que foi por causa das eleições autárquicas que tiveram que trazer cá o Primeiro-Ministro. Mas já reparou que quando é um governo do PSD, liderado pelo PSD, nunca vem cá nenhum governante? Quando é o governo do PS, todos os anos, a abertura da Feira de São Pedro, vem governante. Pode ser uma distração que é muito recorrente, mas é este tipo de incapacidade, espira camisola, de perceber que os interesses da Câmara Municipal são uns e os do partido ficam à porta da Câmara Municipal, que eu tenho sempre muita dificuldade em perceber, mas é uma postura do Partido Socialista, é uma postura deste poder executivo que entende que só há governos bons quando são da sua cor e só confundem confundem aquilo que é o Partido Socialista e aquilo que é o governo, mas isso é algo que eu lamento muito, mas este ano, como nos anos anteriores, foi sempre do governo do Partido Socialista, vieram governantes do Partido Socialista. E eu próprio devo dizer que em 2017 sugeri que para convidar, ou 2016, já não me recordo, mas foi de 2016 a 2017, sugeri convidar o Presidente da República e os membros do Governo, independentemente, e era do Partido Socialista. O professor Marcelo não viria se fosse convidado? Eu creio que o professor Marcelo virá para o ano, pelo menos é isso que eu acho que é um compromisso que existe, dado um número redondo que a feira terá para o ano, se não estiver aqui equivocado. Esperemos que ele venha, de facto sempre uma personalidade que é importante, que eu acho que é muito consensual. Não é consensual, eu acho que os portugueses revêm-se na liderança da República através do seu Presidente da República,
custando mais, custando menos. Eu acho que não há ninguém que goste a 100%, nem das pessoas da sua área política, o que significa que está a fazer um mandato que é adequado, que é um mandato bom. O Presidente da República não tem que agradar a uma facção. Eu não tenho essa visão de, como disse há bocado relativamente à Câmara e ao Partido Socialista, de facção. Acho que o Presidente da República deve gerir aquilo que é o interesse nacional da forma mais adequada e que isso possa também, naturalmente, agradar mais a uns num momento e mais a outros noutro, mas isso também é o resultado que nós, sem clubismos, de que o Presidente da República estará a fazer um bom trabalho. O Marco há um pouco estava a dizer, com a cidade europeia do vinho, foram copiar, eu sei, pelo menos vi alguns cartazes do Marco na campanha, exatamente com esse tema. Mas não fica feliz, por exemplo, por saber que vai ser a tal via rápida para Santa Cruz, não vai chegar a Santa Cruz, vai ficar lá próximo. Vai ser construída também, já está no plano do próximo governo, para o próximo ano, penso eu. Não fica feliz por isso? Claro, eu fico feliz. Alguém me disse uma vez e me perguntou se ela faria falta. Certo. Mas eu também não digo quem é, não interessa. Isso é uma questão importante. Mas há, quando eu digo da cópia de várias ideias, posso dar o capital de coisinho, que nós sugerimos. O regulamento de incentivos para a atração de empresas, que infelizmente, mas cá está, não é mais do que a lei, é preciso também alguma capacidade de vender o produto Torres Vedras, que vamos ver se as coisas melhoram, mas que também foi uma cópia de uma ideia nossa. Mas também posso falar do Jardim da Graça, que até posso dizer com também aqui com alguma graça, que é preciso perceber que o antigo Presidente da Câmara, num comício, disse: para que a proposta do PSD é mudar uns canteiros? E não é que a proposta que a Câmara Municipal aprovou resulta em 95%, se não mais, por cento da proposta do PSD e do CDS na última campanha autárquica. Isso é bom, não é? Não é bom, mas é interessante perceber, e vou dizer isto a seguir, relativamente à Estrada de Santa Cruz, como é que em campanha, eu acho que até é um pouco vergonhoso, como é que em campanha se tenta diminuir as propostas da oposição e depois no poder, porque não tiveram nenhuma proposta. Eu até, aliás, pergunto se o Carlos recordou-se de cartazes de propostas nossas, é que eu não vi nenhum cartaz do Partido Socialista com uma proposta. Uma proposta. Portanto, tiveram, e eu até disse isso com algum distendimento e com alguma graça na Câmara Municipal, na reunião de Câmara, disse: já que os senhores não conseguem executar o vosso programa, executam o nosso. E, portanto, fico de facto feliz que a Jardim da Graça possa ter uma nova cara e uma nova roupagem. Relativamente à Estrada de Santa Cruz, está muito longe de acontecer, muito longe, infelizmente. Aquilo que o Partido Socialista também disse em campanha é que era uma estrada que não era precisa, que era dispendiosa. Até se disseram: bem, para que era uma estrada para ir ver o nevoeiro? Que é aquela forma muito simpática de diminuir... Santa Cruz toca-nos a todos. Claro, de diminuir aquilo que é nosso e o nosso potencial. E agora parece que vamos falar da estrada para o Programa Nacional de Investimentos. Mas ainda é muito, é um programa muito fraco, neste sentido. Não tem calendarização, não tem fontes de financiamento, portanto é muito à socialista, que é põe-se no papel e depois alguém fará ou não fará. Porque a verdade é que isto, e nós estamos todos escaldados com o plano de compensações da OTA, também lá tinha tudo. E depois hoje, deve a 15 anos, nada. Nada. A resposta é esta. Sinceramente, eu não me recordo. Fichas de compensações houve muitas. Execução efetiva, não houve nenhuma. Portanto, já estamos um bocadinho escalados com aquilo que são as promessas do Partido Socialista. Agora, aquilo que nós dissemos foi uma coisa muito clara. Nós faríamos a estrada, faríamos com o aproveitamento da estrada já existente, com um custo que estava definido, com uma calendarização definida. E estava muito disponível para, se tivesse ganho as eleições, naturalmente, de poder ser escrutinado pelas minhas propostas. Eu acho que a política com transparência também é isto, é nós podermos preconizar as nossas ideias, defender as nossas ideias, defendê-las de forma concreta e podermos ser escrutinados pelo seu não cumprimento ou não. O Partido Socialista, como sabe, os programas eleitorais que existem em 2017 são cópias de 2013, que muitas vezes também são cópias de 2009, ou seja, é sempre uma repetição daquilo que não foi feito, e, portanto, é sempre mais fácil fazer esses programas. Ah, mas o Marco estava a dizer... E eu não tenho que dizer sim, se sim, não, claro, evidente. Tenho que perguntar. Estava-me a dizer que o Partido Socialista não apresentou propostas. Não, em cartazes. Eu recordo-me, por exemplo, na educação, ainda a descentralização, por exemplo,
essas propostas existiram ou não? Não. Olha, relativamente às escolas, se nós formos ver as escolas prometidas em 2009, 2013, muitas delas também foram repetidas em 2017. E nós também fechámos o assunto de forma muito simples. Nós temos neste momento algumas escolas ainda por construir, por requalificar, umas serão naturalmente grandes obras em termos de comunidade, mas custa muito pouco, em 2019, estarmos numa educação a duas velocidades. Pá, nós ainda falta, nós temos escolas modernas, já estão realizadas a sua construção há alguns anos, e outras que ainda vamos ver quando é que começam. Falo de Atosinhados, falo de Nafirmo, falo do Ramalhal, falo do Cifal, falo de tantas outras, isto, e relativamente ao primeiro ciclo, que ainda estão por fazer. Ou seja, Torres Vedras esteve durante 10, 15, 20 anos, a construir muito pouco a pouco, e fez com que as gerações tiveram aulas ainda do Estado Novo. Isto em 2019. Portanto, quando se fala em aposta de educação, em gosto pela educação, eu creio que é preciso ter aqui alguma reserva e alguma contenção nisso, porque, e depois fazem uma grande festa como se fosse alguma coisa extraordinária, e basta ir, eu sei que incomoda muito o Partido Socialista, mas basta ir a Mafra para perceber, sem fundos comunitários como Torres Vedras tem, já falámos sobre isso, eu creio. Mas Mafra tem o dinheiro do casino, não é verdade? Tem 70 mil euros por ano de casino, pelo que sei. Só 70 mil euros. Eu sei que é uma mentira do Partido Socialista aqui em Torres Vedras. Uma mentira não, uma forma, talvez, de tentar desculpabilizar um bocadinho como as arbitragens, quando se perde. E aqui, bem, eles são, de facto, tão melhores, eu sei o dinheiro do casino. Pois, mas aqui podemos assistir aquilo que existe hoje, que é o município de Lisboa, e o Distrito de Lisboa, mas em específico o município de Lisboa, uma grande capacidade de atração, Portugal, uma grande capacidade de atração turística, que nos traz milhões e milhões de euros. Hoje, se nós temos mais receitas de IVA, de IRC e também de IRS, tem a ver muito com o turismo que Portugal neste momento consegue atrair, e nós fizemos um cartaz a dizer, já não me recordo o valor ao certo, que é há X dinheiro para o país, e quanto é que cai em Torres Vedras? Nós estamos a meia hora, o Torres Vedras está a meia hora de Lisboa e não consegue atrair para aquilo que são os itinerários turísticos nada. Eu acho que isso tem a ver, de facto, uma grande incapacidade de conseguir vender bem aquilo que é Torres Vedras. Porque nós temos produto para vender, absolutamente. Nós temos território para vender. Não, pá, nós ficamos muito satisfeitos, ficamos muito orgulhosos quando sabemos que Torres Vedras tem várias bandeiras azuis, quando Torres Vedras tem nas 44, 42. Praias mais limpas do país tem cerca de 10, ou seja, nós temos capacidade de ir milhão. Bem, mas também se calhar isso acontece porque não há essa massificação, mas nós não queremos a massificação turística, nós queremos turismo de qualidade, turismo que tenha valor acrescentado, e isso é possível, não é possível, é vivermos com o que vivemos hoje, que é com um subaproveitamento do potencial que existe ao nível de Santa Cruz. E eu acho que a Câmara Municipal, por decor, devia deixar de referir Santa Cruz 365, porque é tudo menos 365, e isso é absolutamente lamentável. Então, mas vamos a ver uma coisa. Nós temos no Concelho de Torres Vedras uma empresa municipal vocacionada para a promoção do território. Isso deverá dar alguma ajuda a toda esta promoção, à angariação de pessoas, sim. Sabe que nós... ao desvio de turistas para aqui? Esperemos que sim. Não, sabe que houve uma alteração agora na presidência, é recente, duas pessoas até que eu tenho enorme estima pessoal, mas que naturalmente não condicionam aquilo que é a minha apreciação, que tenho de fazer, correndo as funções que exerço. E votámos a favor, não sei se o Carlos sabia, mas votámos a favor da nomeação do Rui Penetra. Dissemos... Que já é um homem com algum tempo e alguma experiência, dissemos, em termos de município, não é verdade? E fizemos com um benefício da dúvida, dizendo, eu tenho muita dificuldade em conceber a Promo Torres como uma mera empresa de organização de eventos, que o faz com competência, o Carnaval e o Feira de São Pedro é competente a fazê-lo, que é um pilar. O segundo pilar, diria, ou o primeiro, em diferente aqui à ordem, é a gestão do estacionamento, que o faz até excessivamente competência. Creio que sim, mas já posso explicar, creio que já falámos até uma vez sobre isso. Mas depois daquilo que é talvez a sua essência,
da sua existência, que é o desenvolvimento, eu acho que está muito aquém daquilo que é preciso. Vamos esperar, acho que é importante dar também algum espaço e algum tempo. O Presidente do Conselho de Administração da Promotores tem seguramente a consciência daquilo que é o nosso pensamento, fará aquilo que puder, souber, e aquilo que o deixarem fazer, porque infelizmente não, o modelo da Promotores não é aquele que eu defendo. Eu defendo que a empresa municipal tenha uma carta de missão que diga aquilo que são os seus objetivos gerais, que o Conselho de Administração tenha objetivos mensuráveis e que possam ser um ano depois avaliados. Hoje em dia há uma grande confusão e, portanto, a Câmara Municipal confunde com a Promotores, e isso também desculpabiliza um pouco aquilo que é a Promotores, mas não desculpabiliza em nada quem tem, que é o acionista único, que é a Câmara Municipal, que deveria dar esse espaço e deveria dizer muito bem: se eu escolhi uma administração, é para que ela possa exercer as suas funções com autonomia, que possa apresentar resultados, e se não apresentar, naturalmente, cada um segue a sua vida. Infelizmente, hoje, já como nós sabemos, as coisas são muito confundíveis e isso não é positivo, porque foge do radar, porque a competência, quando não é de ninguém, quando a responsabilidade não é de alguém específico, acaba por ser ninguém e fica numa zona cinzenta que não é boa para ninguém. Estava a falar em administração. Sim. E eu recordei-me de uma outra administração. Sim. Estou a recordar-me de saúde. Ah, sim. Estou a recordar-me que os municípios do Oeste acabaram de chegar a um consenso sobre uma eventual localização e construção do novo hospital para o Oeste. E temos, por outro lado, o Hospital de Torres. Sim. O que é que acha disso, Marco? Olha, eu creio que fui, em Torres Vedras seguramente, no Oeste tenho ideia que sim, mas não tenho a certeza. Fui o único candidato à Câmara Municipal, a qualquer uma das Câmaras Municipais do Oeste, que disse claramente aquilo ao que vinha relativamente ao hospital. Disse que hoje em dia, há dois anos, e hoje ainda é pior, que este modelo de hospitais não nos serve. Ou seja, termos Torres Vedras, termos Peniche, termos Caldas da Rainha, temos, costumo dizer, são três apiadeiros quando precisamos de uma estação. Mas isto também resulta daquilo que são as cativações deste governo, são excessivas, daquilo que é uma das 35 horas para a administração pública. Mas as cativações não é uma prática comum de todos os governos, sejam ele partido fora? São, mas tem que haver um núcleo essencial que não é afetado. Mas quando nós, ao mesmo tempo, e nós, quando digo nós, é o governo, ao mesmo tempo, faz cativações em excesso e também tenta diminui as horas prestadas pelos trabalhadores da administração pública, isso tem um impacto muito significativo na administração pública. E depois diz assim: ah, mas temos mais médicos. Pois, basta ver o Expresso da última semana, em que diz que nunca houve tanto médico sem exclusividade ao Serviço Nacional de Saúde. Basta ver: ah, mas temos mais dinheiro gasto. Pois tem, houve alguma devolução de rendimentos e houve menos horas prestadas. Portanto, são despesas correntes, não são despesas de investimento, não são despesas daquilo que é essencial para o público. Portanto, mas voltando ao tema, nós dissemos que era a nossa opinião que, naturalmente, é preciso requalificar e dotar as atuais unidades hospitalares de condições para que as pessoas possam confiar. Hoje nós estamos numa situação que é limite, que as pessoas deixaram de confiar nos hospitais do Centro Hospitalar do Oeste, designadamente do Torres Vedras. Quando as pessoas não confiam num centro hospitalar ou numa unidade hospitalar desse centro hospitalar, deixam de lá ir. Isto é um ciclo muito vicioso. Eu creio que o Carlos, que é uma pessoa atenta a tudo que tem a ver com o município e com o Oeste, não deixará de concordar, apesar de não precisar dizer nada sobre isso. E nós dissemos: para nós não vale a pena estarmos com meias tintas sobre isto. É fundamental ter um novo hospital, e basta ver o exemplo, por exemplo, de Lourdes, porque um novo hospital com todas as valências, com economia de escala, tem outra capacidade, que hoje já está a afetar o Hospital de Torres Vedras, de forma até, creio, bastante significativa, que é a capacidade de atrair profissionais. Quando os profissionais sentem que estão num hospital com dimensão, com escala, com professores que passam a sua mensagem aos estagiários, aos internos, isso faz com que também atraiam mais profissionais de qualidade. Isso faz com que também as pessoas confiem mais. Portanto, isto é como quase em tudo na vida. É um ciclo positivo, neste caso, que poderia ser gerado. Portanto, queremos um novo hospital. E disse-o de forma clara, quando muita gente ainda defendia, porque achava bem, pode não ser. E a localização. A localização foi encontrada. É razoável, não houve, peço desculpa, Carlos, não houve nenhuma localização encontrada.
E esta é que é a única premissa da sua intervenção? Mas pré-acordo. Não houve. Isso é talvez a premissa que eu ia corrigir ligeiramente ao Carlos na sua introdução. Aquilo que ficou minimamente acordado, e portanto, não sei se foi por nós termos introduzido, porque eu disse que a primeira reunião que eu pediria, caso fosse eleito Presidente da Câmara, seria o Presidente da Câmara da Escala de Rinha, porque eu sei que isto não pode ser uma questão bairrista. A questão da saúde, da adequação, da prestação de serviços à população, aos utentes, não pode ser uma questão meramente bairrista, tem que ser uma questão daquilo que é, cientificamente, racionalmente, a melhor qualidade de serviço ao cidadão e ao utente. E, portanto, quero dizer que posso perder os votos que entender com isso, posso desagradar a quem quiser. Eu sou da opinião que deve haver um estudo internacional, um estudo absolutamente à prova de bala, em que defina qual é uma baliza de localização. E que os Presidentes de Câmara digam, sem saber o resultado final, que concordam com aquilo que vier a ser definido pelo estudo. Porque aquilo que hoje nós temos é, todos concordam que possa haver, e já há um avanço. Desde seja na nossa já, zona. Já há um avanço, todos concordam que possa haver um novo hospital. A Ministra diz que de facto também há necessidade de um hospital, mas que a questão, eu até vi uma nota da Câmara Municipal, sabe que há muitas coisas da Câmara Municipal que tem que ver pelo site, que a Câmara Municipal então, não dizem nada. Não entendi. Não. Mas não é vereador? É, pois, eu já lhe vou contar uma ainda de hoje sobre isso. E sobre essa questão, nós relativamente ao hospital, dissemos, muito bem, aquilo que vier a ser estudado como nova localização, deve ser essa. Se for mais acima do Norte de Torres Vedras, mais perto do Bom Barral, não tem problema. O que interessa é que se for essa a conclusão, é isso que deve acontecer. E Torres Vedras seria, de facto, muito mais beneficiada com um grande hospital. Seria próximo, que será sempre mais a sul do que aquilo que as Caldas Cadão. Mas, Marco, nós pela mobilidade e pelo trânsito para Lisboa, por exemplo. Eu ia-lhe fazer uma pergunta, diga. Mas antes de mais, deixou-me curioso. Ah, mas deixa-me dizer mas só a correção. O que é que aconteceu hoje? Não, mas deixa-me falar, já lhe falo sobre a questão de hoje. E queria só lhe dizer relativamente à questão da correção. É que falou que já chegaram a consenso da localização. Não. Na nota que... Foi quando chegou. Não. Ficou de acordo que deve haver um novo hospital. É um passo. E é um passo que é positivo, que eu acho que nós, como dissemos, fomos a única campanha que introduzimos o tema da saúde, quer ao nível médico de família, quer ao hospital, que escrevemos no programa e que referimos em comícios, já é um passo. Mas depois deixam para as calendas aquilo que é o ponto difícil, que é qual é a localização. E eu entendo que era muito fácil, era todos concordarem que não tem que ter uma decisão concreta sobre isso e que há gente que, naturalmente, desapaixonadamente, sem mais risco, poderá decidir. Nós estamos a atrasar há muitos, muitos anos aquilo que é uma solução. E o que é que hoje acontece? Nós não vamos ter um hospital dentro de 10, 15 anos, um novo hospital. Então. E é preciso, não é? Porque precisam de estudos, estão a tentar para o Portugal 2030 ter ali alguma abertura para algum financiamento. Portanto, não vale a pena termos ilusões, não o teremos, e é preciso rapidamente acomodar aquilo que são as obras necessárias para esses hospitais, para aguentar, mas é preciso uma definição clara para o novo hospital. E, infelizmente, nós não podemos ter políticos que veem a inauguração do dia seguinte, mas aquilo que é o benefício estrutural da sua comunidade, das gerações para os muitos anos vindouros, independentemente de cortarem ou não a fita. Mas não vou fugir àquilo que me disse. Eu não acho que seja bom nem que seja mau. É uma questão, às vezes, de respeito que não existe relativamente aos vereadores da oposição, em muitas circunstâncias. Hoje soube, como saem várias coisas, que é uma coisa que a mim eu creio que não faz grande sentido. Se há vereadores da oposição, devíamos estar informados sobre tudo aquilo que a Câmara Municipal decide ou deixa de decidir. Mas agora faça a pergunta: os vereadores são da oposição ou são da Câmara? São da oposição. Mas são da oposição, é preciso dizer que esse é um papel. Eu, por mim, já creio que eu disse algumas vezes, eu não sou muito favorável ou nada favorável ao sistema eleitoral. Por mim, a eleição para a Câmara Municipal seria exatamente para a Junta de Freguesia. Havia um boletim, havia um órgão que era a Assembleia Municipal, daí resultaria o escolhido da Câmara Municipal, que seria monocolor. Seria o Presidente da Câmara, o primeiro eleito, que escolheria dentro dos membros da Assembleia Municipal aqueles que seriam os seus vereadores. Para não haver esta confusão, pessoas até mais informadas, eu creio que o caso não está confundido, está só aqui a provocar aqui o diálogo, que é, então, mas tu és vereador, mas estás lá dentro, estás lá fora, tens remuneração, não tens? Não temos remuneração, não estamos lá dentro, temos uma reunião em que naturalmente investimos muito do nosso tempo para poder estudar as matérias com o pouco tempo que temos. E não sabem o que se passa. E ainda hoje, por exemplo, o
Carlos terá visto, foi às 8 da noite. Disseram que havia um comunicado da Câmara Municipal, naquela que eu não sei, não tenho conhecimento, que o parque de estacionamento da Horta Nova, o antigo Sporting Torres, vai deixar a partir de 8 de julho estar disponível. E que vai haver, e que o estacionamento do Sporting Torres, do atual Sporting Torres, vai passar a ser público. Bem, isto tem que ter um combate, uma vez que aquilo é propriedade do município, tem que ter uma decisão da Câmara Municipal, evidentemente. Então, e não foi à reunião de Câmara. Não sabem nada? Não, não sabemos, como qualquer cidadão pode saber. Mas ouça. Bem, mas se calhar é uma, porventura, uma boa decisão, não é? Independentemente de ser uma boa decisão ou não, é uma decisão que nós temos conhecimento através da Câmara Municipal. Mas olha, eu já me deixei de chatear um bocado com isso. Tentamos fazer muitas vezes, até para além daquilo que será razoável, ajudar a que cometam menos erros, a que analisem as coisas com mais rigor, e fazermos isto de forma muito construtiva. E eu, relativamente a essas coisas, até acho que já me deixei um pouco de me incomodar, porque isto é uma questão de postura e não se muda. Nós seguramente teríamos uma visão e uma postura diferente, mas olha, também já me deixei de incomodar com essas situações. Todos a trabalhar só para o mesmo lado, no benefício comum, não seria muito melhor? Pergunto eu. Mas, pá, é isso que acontece. Com a minha ingenuidade. Não, mas, caso, mas é isso que acontece. Pelo menos a nossa parte. Quando nós pedimos e entendemos que, e vou-lhe falar, por exemplo, da questão da descentralização da educação, que é um tema que acho que é fundamental falar. Nós estamos a remar para que a Câmara Municipal se dê ao respeito e para o interesse público. Nós somos, por princípio, favoráveis à descentralização de competências do Estado para o município, mas também, já vou falar sobre isso, do município para as freguesias. E nós temos, coerentemente, apesar de algumas dúvidas, apesar de achar que a Câmara Municipal muitas vezes é pouco exigente junto do Governo, votado favoravelmente aos processos de descentralização. E assim fizemos também, numa pronúncia preliminar favorável da Câmara Municipal, mas condicionada em maio deste ano, relativamente à área de educação, também votámos favoravelmente. E é preciso dizer algo importante relativamente à descentralização da educação, o qual, aliás, o anterior Governo, isso foi já assumido, foi pioneiro, não foi este Governo, a Câmara Municipal teve em negociações com o anterior Governo, e talvez porque sai uma notícia no Expresso num sábado a dizer que o PS não estava contente com os municípios do Partido Socialista que estavam a negociar com o Governo anterior, a Câmara Municipal deixou de ter interesse. Portanto, é um pequeno sinal, mas passando à frente. Estamos a falar de descentralização. Descentralização. Na educação. E este ano há o projeto de descentralização em que tem uma novidade importante. É que no quadro desse processo de descentralização, as escolas são classificadas de acordo com o seu estado da arte, com a sua degradação ou a sua não degradação, com a sua condição, são classificadas para efeitos de requalificação e modernização como prioritárias ou não. Isto tem um valor político, mas tem um valor jurídico. Quem não for, as escolas que não forem consideradas escolas prioritárias para efeitos de obras de modernização, ficam preteridas, naturalmente, num calendário de obras face a todas aquelas que sejam consideradas prioritárias. Isso é bom ou é mau? Repara, eu acho que é correto. É preciso haver critérios. Acontece que a Câmara Municipal, face à proposta do Governo, através da DGEST, em que não considerava prioritárias as escolas de Torres Vedras, portanto não considerava a escola de São Gonçalo, a escola de Francisco Soares, a escola Madeira Torres, a escola Mastial, contratou uma empresa para fazer uma avaliação daquilo que serão as necessidades financeiras para fazer a requalificação. E bem, e contou com o nosso voto favorável, por essa condição. Porque essa empresa veio concluir que era necessário 4,7 milhões de euros para poder modernizar, requalificar essas escolas. Olha, o caso da Madeira Torres, há 10 anos, na Parque Escolar, naquela festa que foi feita pelo Partido Socialista, que mais uma vez deixou escolas a duas velocidades, umas muito modernas, com excesso de modernismo, fez com que outras, como a Freiria, como outras escolas, hoje estivessem, ou todas aquelas que nós falámos há pouco, com necessidades. E portanto, porquê? Porque foi feita. A Freiria é um caso gritante. É, mas a Freiria, podemos falar sobre ela. É um caso que, não podemos, que felizmente vai-se resolver, vai-se resolver e ainda bem que se vai resolver, e já não é sem tempo que ela se resolve. Mas para dizer o seguinte, e a Câmara Municipal colocou uma condição, a dizer assim, muito bem, nós aderimos a este processo de descentralização, caso
classifiquem como escolas prioritárias a Madeira Torres, a Francisco Soares, a São Gonçalo e o Machial. 4,7 milhões está aqui a análise. E a Padre Vitor Melissas. A Padre Vitor Melissas já. E portanto, daquilo que tem a consideração daquilo que é um estudo, uma análise técnica, é necessário 4,7 milhões de euros e, portanto, não podem deixar de ser escolas prioritárias. Como disse, até a Madeira Torres há 10 anos foi considerada escola prioritária e agora deixou de ser. E nós estamos favoravelmente. Surpreendentemente, agora, na última reunião de extraordinária para a aceitação dessas competências, desses 4,7 milhões de euros, só foi considerada como prioritária na devolução da resposta a escola do Machial, que de facto é muito necessária a obra nessa escola, e até é um sinal político importante, porque muita gente já falava que poderia até descontinuar aquela escola, portanto, haver lá obras é importante para esse sinal para o interior, e eu reconheço isso, e saúdo muito fortemente essa situação, mas a verdade é que também não será por acaso que é a escola mais barata de fazer, e portanto na lei Centeno tem lá qualquer coisinha lá a Malta de Torres. E portanto, de uma condição, que era uma condição, quando nós propomos uma condição, ninguém está à espera para nos darmos ao respeito que, cumprido apenas 11% dessa condição, a Câmara Municipal diga muito bem, então aceitamos. Mas e a Câmara disse isso? Disse, votou a favor. A Câmara do Marco não. Ou nós votámos por contra. Não votámos contra porque sermos contrários ao princípio da descentralização, mas porque a Câmara Municipal tem de se dar ao respeito. E é preciso também, cá está tal autoridade, o distanciamento, se calhar ir ao Ministério da Educação com pessoas com alguma respeitabilidade, autoridade face ao Governo, se calhar ajudaria mais do que aquilo que se calhar hoje ajuda face a tudo mais. E portanto, quando eu digo que isto tem custos, a postura tem custos para o município, tem aqui. A Câmara Municipal aceitou e, ao aceitar isto, vai gorar as expectativas de milhares de pessoas que hoje sabem que a sua escola de São Gonçalo, da Francisco Soares e da Madeira Torres, daqui a muitos anos terão obras de fundo. Porquê? Porque à frente delas estão todas as outras escolas prioritárias. E a Câmara Municipal, que ainda por cima do Partido Socialista, tem aqui uma oportunidade de ouro de dizer, à frente dos interesses do Partido Socialista e do agachamento ao vosso governo, ou que é o governo judicialista, estão os interesses de São José, e não o fez. E este sinal político, público, que deveria ter sido feito, que muitos presidentes de Câmara, quer do Partido Socialista face ao seu governo, quer do Partido Social Democrata face ao governo do PSD, fazem e têm feito. E é isto que esta Câmara Municipal não faz, porque não consegue nunca despir a sua camisola partidária. Se calhar não tem a capacidade e a força própria, e nós sabemos como está o processo eventual de sucessão interna dentro do Partido Socialista ou de escolha de candidato, e portanto tem que dizer amém a tudo o que o governo do Partido Socialista diz. Isto para mim é absolutamente lamentável, quando uma pessoa é Presidente de Câmara, é eleita por um partido, tem que ter orgulho nesse partido, mas no final do dia, que é isso que conta, tem que ser os interesses torrenses que estão à frente. Depois uma situação que também é grave e que também fez com que nós votássemos contra. Nós ouvimos a Câmara Municipal muitas vezes dizer os rastros, e tem de ver com todos os governos, os rastros dos assistentes operacionais são rastros adequados. São rastros que fazem com que hoje haja poucos assistentes operacionais face à necessidade nas escolas. E que muitas vezes até a Câmara Municipal mas tem que... Mas não foi sempre assim. Repare sempre, mas as Câmaras Municipais nunca validaram isso. E agora, com este acordo, a Câmara Municipal o que está a dizer é: nós de facto achamos que está desadequado, mas vamos lá assinar, porque isto depois vai para uma comissão consultiva. Cá está, primeiro agacham e depois querem. Quando têm posição de força, que é não assinar, que é uma opção, aceitam. E depois acham, quando têm a posição de fraqueza, é que vão ter algum ganho de causa. É absolutamente inacreditável. Tem aqui um grande problema, quem vai, como o Marco diz, agachar daqui a um pouquinho somos nós. Eu acho que já estourei os 30 minutos todos. Se calhar, peço desculpa. Estamos aqui em direto da feira. Aqui na Feira de São Pedro não tenho horas de referência e sei que o Marco há três pontos que gostaria para terminar de abordar e de uma forma muito sucinta tocar. Sim. Era, primeiro, as estradas do concelho, segundo, a Estrada Nacional 9 e, em terceiro, o Torriense. Muito bem. Temos pouco mais que dois minutos. Vamos para terminar isso, com o e já passámos em muito por nosso tempo. Vamos terminar com o Torriense. Continuar. Muito bem. Terminaremos com o Torriense, que é uma palavra de esperança. E começamos pela nossa estrada. Não, a estrada eu acho que é absolutamente inacreditável. Se meta com os meus buracos, ao Marcos. cada um tem bastante para colecionar, de facto, no município. Mas teremos seguramente, e acho que esta também é a nota que queria dar,
em 2020, em 2021, sobretudo em 2021, muito alcatrão, porque hoje os torrenses pagam por mandato 7 milhões de euros de imposto sobre o ISV, o imposto sobre veículos, era do IUC, exatamente, o ISV é na aquisição, 7 milhões de euros de IUC, a Câmara Municipal gasta metade disso, agora tem que ter o SEMAS a compensar um bocadinho, e portanto nós temos 2 anos sem quaisquer obra ou com muito pouco alcatruamento, e depois vamos ter muito alcatrão em 2020, 2021. Nós não podemos ter eleições assim de menos em menos tempo. Eu acho que sim, mas também se calhar era mais fácil mudar os titulares dos cargos em 4 anos, e talvez resolveria. E as estradas estão como? As estradas, eu acho que não é preciso falar muito sobre as estradas, que elas estão à vista de todos. Eu tenho pena que as pessoas tenham pouca memória, porque vão ser feitos. Eu acho que até é uma desconsideração e até é uma falta de respeito intelectual que a Câmara Municipal gaste o dobro daquilo que é do alcatramento no ano de eleições passa aos outros anos. Isto eu acho que é até uma desonestidade intelectual e até é fazer pouco da inteligência das pessoas. Mas olha, isto que me costuma dizer vai resultando e portanto vão fazendo. Agora, um concelho que não tem o básico e depois tem passeios cheios de ervas, tem estradas cheias de buracos e depois querem fazer flores com pequenos prémios, olha, a mim dizem pouco, eu acho que o básico é sempre o essencial. Mas o que eu acho que diz muito, e agora temos que resumir aqui. Sim, rapidamente. Estrada Nacional 9. O Marco queria falar da Estrada Nacional 9, porque vão começar obras para o mês que vem, penso eu. Queria dar duas não, notas não é de isso, expectativa é sobre isso. É dizer que em 2015, final de 2014, as infraestruturas de Portugal apresentaram um plano para vários anos, até 2020. E nesse plano, nesse programa, introduziram as obras da Estrada Nacional 9 em 2019. Em janeiro de 2015, o anterior Presidente de Câmara faz capa da concorrência do Badaladas, em que diz, exige Câmara... Um abraço para o Fernando Miguel. Exatamente, e para todos que lá colaboram. A Câmara Municipal de Torres Vedras exige obras em 2015. É justo. É justíssimo. O Governo do Partido Socialista entrou em 2015, olha, em 2016 nada falaram, em 2015, aquilo que era exigido em 2015, em 2017, em plena campanha, eleitoral para as autárquicas, o Presidente da Câmara Municipal disse, já garanti junto do Governo, isto vai ser antecipado. Ainda vai começar. Vai ser antecipado. Vai. Depois em 2018 perguntámos, então não ia ser antecipado, vai ser feito agora. Então, mas vai ser feito, vai terminar em 2019. Não, ouça, o que o vosso governo tinha é que começava em 2019. O PS termina em 2019. Bem, e vai passando 2017, 2018. Pois era o primeiro trimestre de 2019 e nada. Segundo trimestre de 2019 e nada. E sabe o que é que acontece? É que as obras vão ser feitas no exato período que estavam previstas. E, portanto, houve uma utilização indevida de um compromisso, dizendo, enganando as pessoas, que ia ser antecipada uma obra quando ela, afinal, no final do dia, vai ser exatamente no tempo que era devido e que estava previsto e comprometido pelo anterior governo. Portanto, que o Partido Socialista não diga que é pelo Partido Socialista que a obra é feita. Não, ela foi programada e é concretizada pelas infraestruturas de Portugal no tempo devido e foi programada no anterior governo. Portanto, que não tenham essa desfaçatez, porque se tivessem conseguido antecipar uma semana que seja, eu estaria aqui a dar os parabéns. Mas como mentiram em campanha e como não conseguiram agora, eu acho que também é justo dizer isso, porque é uma questão de justiça histórica poder referir esta questão. Pelo menos vamos ter obras, já isso não é, mais importante. Já não é mal. É o mais importante. Mas há uma outra coisa, e tem de ser para terminar. Sim. Eu sei que o Marco é um torriense de Gema, nascido aqui em Torres Vedras. Não sou nascido em Torres Vedras. Não, não. Lisboa. Nasci em Toronto, no em Canadá. Toronto. Também foi parado, foi perto. Mas sei que é um torrense de Gema. Os meus pais emigraram. Sim. E a minha mãe é da Aldeia Grande, aqui da frente de Machal, agora Machal Montenegro. E o meu pai é do Vilar, mas andou aqui na escola de Torres Vedras. Mas eu sei que reside aqui no centro da cidade. Aqui na Espanha. Ao lado dos meus pais, ainda por cima. Não, isso, vivi vários anos, os meus pais vivem, de facto, nesse prédio no centro e eu vivo aqui na Expo Torres, portanto a dois aqui passos, aqui a dois passos. Mas há uma coisa esta do Torriense, não, mas eu sou era muito... só para não, puxar não, aqui o assunto do Torriense, do Torriense com dois S, neste caso que é o clube, porque
aprendi com o mestre Umbelino, que escrevia no Badaladas, que quando lia com muita atenção, quando era muito novo, ele dizia que a Torriense era com IE. Não, não, estou a falar do Torriense com Torriense, dois S. E Torriense Clube era com dois S, e portanto havia essa diferenciação, e nunca me equivoquei sobre essa questão. Havia uma forma interessante, que foi do Ferreira Nunes, quando foi, creio que, direto ao presidente Torriense, ou na altura diretor do Fernandes, dizia que nós devíamos chamar os torriencistas, não é? Como há benfiquistas, como há sportingistas, como há portistas, mas eu creio que não entrou muito aí no goto das pessoas. Mas falando de Torriense, foi um bocadinho agonizante nos últimos meses, para quem gosta do Torriense, e eu devo dizer que sempre tentei, desde que estou mais em exercícios de funções públicas, e é uma coisa que eu assumo, que fui acusado por aqueles que fazem das associações trampolins políticos, de eu não participar em associações, e não o faço propositadamente, porque nunca quis sempre, caso viesse a exercer um cargo de presidência da Câmara Municipal, e portanto de tratamento igualitário, não haver confusões, mas é indiscutível, sou sócio do Torriense, participei em muitas Assembleias Gerais, até ter funções, portanto muito novo, na Assembleia Municipal, e deixei de estar, mas não fui a última Assembleia Geral, mas acompanhei-a muito proximamente, com esperança que aquilo que era o imbróglio que estávamos envolvidos, e eu não sou nada favorável a cessados de clubes quando o clube não tem a sua maioria, fiquei muito satisfeito e quero dar os parabéns ao Mário Miranda e a toda a direção do clube por ter dado este primeiro passo, que não é um passo único, faltam muitos passos para o futuro, mas ter recuperado a soberania, digamos assim, do Torriense para o clube, comprando as ações ao acionista anterior maioritário, e que agora tem um novo desafio, que é de facto conseguirmos ter uma equipa competitiva, que seja também um espelho dos pergaminhos de históricos, mas também daquilo que é o seu potencial no concelho. Não tenho dúvidas que o Torriense, se tiver com uma melhor dinâmica desportiva, e ela é provada nos vários anos que nós temos, que tem, com poucos clubes do país, uma massa adormecida de sócios e simpatizantes que poderão encher o Manuel Marques com alguma assiduidade, e portanto é esta palavra de parabéns para já, mas também de esperança renovada que o Torriense possa viver os tempos áureos que merece, com responsabilidade, pé ante pé, mas que possamos, tal como no clube torriense, tal como no município, merecer algo mais. E a última palavra, acho que estamos a terminar, é de felicitações à Física pela subida à primeira divisão. Também parabéns. E ao Sporting Torres à segunda. Então, parabéns ao Sporting Torres. Também ia dar os parabéns também aos Arneiros. Já agora, aos Arneiros pelo futebol, pelo futebol feminino. A Contada tem feito também um percurso muito, muito interessante no futebol, mas de facto nós termos um Torriense na segunda liga ou quem sabe na primeira liga e termos a Física na primeira divisão, eu acho que condiz muito com aquilo que eu gostaria de que implementar em Torres Vedras, um município para a primeira liga e que não se acomoda nem se agasta com pequenas vitórias. Um município para a primeira liga, e hoje temos de ficar por aqui. Em esperança, e falando de esperança, temos combinados, já agora continuando o que Marco Claudino disse, temos combinado com a Mário Miranda. Em princípio, na próxima semana, se for possível, se não na outra, mas em princípio, na próxima semana, iremos falar do clube da nossa região, do Torriense. Por hoje, 30 minutos com, eu penso que já ultrapassámos tudo quanto era limites, também não sei, sinceramente, aqui na feira não temos relógio, não temos horas, vão-nos desculpar com certeza. As outras opiniões irão ter mais tempo, seguramente, também. Por isso, por nós, por hoje, ficámos com a opinião, então, com 30 minutos, com Marco Claudino, o social-democrata, líder da bancada social-democrata, do Executivo, ou seja, líder dos sociais-democratas, no Executivo da Câmara Municipal de Torres Vedras. Isto agora parece que me saiu melhor. Na próxima semana teremos uma opinião diferente e, se possível, vamos falar também do Torriense com dois S, Sport Clube União Torriense, com Mário Miranda e das alterações que se verificaram. Obrigado por terem estado connosco. Foi um prazer. Até para a semana. Boa noite. Boa noite.
Quinta da Almiara, uma empresa familiar dedicada à produção de vinhos de qualidade. Aproveitamos o melhor do solo e do clima atlântico para fazer os melhores vinhos. A nossa ambição é a produção de vinhos de excelência que enalteça o prazer de qualquer refeição. Visite-nos em quintadaalmiara.com. Constantinos, um bacalhau cheio de história e tradição. Desfrute da qualidade e do sabor de um bacalhau de respeito e de excelência. Constantinos, sabor e tradição. À procura de casa, terreno, loja, escritório ou armazém? Quer alugar, comprar, vender? Precisa de um conselho ou apoio especializado no ramo imobiliário? Oeste Soluções, consultores imobiliários. Vivemos para o ajudar a viver os seus sonhos. Em Torres Vedras, Lourinhã e Odivelas. Colchões Bom Repouso. Há mais de 50 anos a cuidar do seu sono e descanso.